Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, estamos de volta, não é? Então, hoje nós vamos ter a nossa primeira aula de inglês depois das férias, né? E essa aula nós vamos fazer uma revisão oral do que a gente estudou em sala nos meses anteriores, porque posteriormente, nas próximas aulas de inglês, nas próximas videoaulas, nós vamos estar trabalhando conteúdos novos, tudo bem? Então vamos lá. Essa é uma aula para as turmas de oitavo e nono ano, certo? E nós vamos fazer uma review, que é uma revisão do verbo to be nas suas formas, tá? Na affirmative, negative e interrogative form, certo? No present simple, no simple present. Então vamos lá, pessoal. Vamos relembrar os personal pronouns, os pronomes, né? Nós lembramos muito bem que os pronomes, do mesmo jeito que tem na língua portuguesa, tem na língua inglesa. Eu tenho I, que é eu, you, que é você ou tu, he, que é o ele, usado sempre para nomes próprios masculinos, she, ela, usado sempre para nomes próprios femininos. It, que é ele ou ela, mas usado sempre para animais e objetos. We, nós, é a primeira pessoa do plural. You, vocês ou vós. E o they, ou they, eles ou elas. Perceba que nós temos dois you, não é? No entanto, a escrita é igual, porém o sentido vai ser usado de forma diferente, porque o you no singular vai ser usado quando a minha frase, a minha sentença estiver no singular, e o you indicando o plural vai ser usado quando a minha frase estiver no plural, quando estiver se relacionando a mais de uma coisa, a mais de uma pessoa, tudo bem? Então vamos prosseguir. E aí nós temos aqui o verbo to be. O verbo to be, nós já sabemos que significa ser ou estar, né? A gente está só relembrando, por isso que eu já estou assim indo um pouco mais rápido na nossa explicação. E ele é escrito da seguinte forma: am, are, is. Am, are, is. E aí eu tenho que fazer me lembrar da junção. Porque eu vou usar o verbo to be, am, are, is, com os personal pronouns, com os pronomes pessoais. Então vamos lá. O am vai ser usado sempre com I. Então vai ficar I am. O are, vai ser usado sempre com you, we e they. Então vai ficar we are, you are, they are. A gente vai ter o is, que vai ser usado sempre com he, she, it. Então eu vou ter his, she's, it is. Então ficou na conjugação, como é que fica? I am, you are, he is, que seria esse, he is, she's, it is, we are, you are, they are. Essa seria a ordem. Aqui não está na ordem, mas nessa outra lâmina aqui a gente pode ver a ordem. Veja, na forma afirmativa, quando eu estou afirmando, eu tenho I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Aqui do ladinho eu tenho a forma contraída. Na negative form, na forma negativa, eu vou usar da mesma forma que eu usei na afirmativa, apenas acrescentando o not, a partícula not, que vai indicar não. Então, eu vou ter sempre o not, lembrando que sempre o not é depois do to be, ou seja, depois do am, do are e do is. Então, na negativa, eu vou ter I am not, you are not, he is not, she is not, it is not, we are not, you are not e they are not. Ok? Na forma interrogativa é super simples. Vamos relembrar. Eu vou inverter o to be com o pronome.
Na afirmativa não é I am. Na interrogativa vai ficar primeiro o am, que é o to be, depois o I. E o pontinho de interrogação terminando a nossa frase, porque é uma pergunta. Então fica: Am I? Are you? Is he? Is she? It is. We are. Are we? Ou melhor, are we? Are you? Are they? Certo? Então, sempre na interrogativa, eu vou colocar o am antes do I, eu vou colocar o are antes do you, antes do we e antes do they. E eu vou colocar o is antes do he, do she e do it. Tudo bem? E aí, eu trouxe aqui do lado alguns exemplos, certo? Por exemplo, se eu tenho aqui, we are children, eu estou na forma afirmativa. Para fazer a negativa, basta eu acrescentar o not depois do are. Aqui no exemplo, ele usou a forma abreviada, que seria essa aqui, we aren't. Mas eu posso usar normal, abreviada ela é opcional. Então, para fazer a forma normal, que não é contraída, ficaria we are not, o not aqui depois do are, e o restante da frase. Já na interrogativa, olha como é simples. Ele tinha we are, na interrogativa ficou are we. Repetiu o restante, colocou o pontinho de interrogação. Tudo bem? E aí ele traz aqui mais dois exemplos para a gente aprofundar. Deu para relembrar, pessoal? Vamos só fazer um teste. Observe as frases agora, certo? Olha só, eu tenho três frases. Vamos relembrar o emprego do to be, porque é a partir do emprego do to be que a gente vai desenrolar todas as outras formas. Se eu sei empregar o to be corretamente, a forma negativa vai ficar mais fácil, a forma interrogativa também, tudo bem? Então, eu tenho aqui na primeira frase, eu tenho she, tracinho, beautiful. Na segunda, eu tenho I, tracinho, teacher. Na terceira, eu tenho they, tracinho, friends. Então, na primeira frase, pensa aí. Qual seria o to be que ficaria correto aqui? Pensou? Muito bom. Então seria o is. A frase ficaria she is beautiful. Ela é bonita. Muito bom. Na segunda, pensa comigo. Eu tenho o I. Qual seria o to be? Isso mesmo, gente. Seria o am. Então a frase ficaria I am teacher. Eu sou professora. Muito bom. Na última frase, a gente tem o they. Qual seria o to be? Seria is? Seria am? Ou seria o are? Ótimo, muito bem, hein? Seria o are. Muito bem, então ficaria they are friends. Ok? Relembrar? Então, quando a gente pega a ideia do emprego do to be, as outras frases ficariam muito mais, ficam sempre mais fáceis de fazer as outras formas. Então, se eu vou fazer negativa aqui, she is not, seria o not depois do is. Na frase do am, seria I am not. Aqui no they, seria they are not. Ok? Se fosse interrogativa, eu trocaria de lugar esses dois. Ia ficar o is no canto do she, o she no canto do is. Repetir a frase, pontinho de interrogação. Tudo bom? Então, eu acho que deu para a gente relembrar, né? Vamos praticar resolvendo as nossas atividades? Então vamos lá, pessoal. Olha só, vai lá no grupo, faz a tua atividade, tá? Copia a tua atividade, responde, me manda no pessoal, tudo bem? Que eu vou ter o maior prazer de observar, de analisar a sua atividade, tá bom? Então, ó, um cheiro no coração de vocês. Que Deus abençoe a todos e até a próxima. Tchau, gente!